Fala galerinha, hoje estou jogando AAA sufers. Espera carregar aqui. Espera que eu vou aumentar. Pronto. E eu vou fazer no coisa, gente. Ah, mano, já peguei. Que é? Olha o negócio bom aqui pra gente aprender a jogar aqui também. João, Oi. eu tô fazendo um vídeo de silêncio. Meu Deus, que é isso? Quanto tem? Ah, gente, eu perdi de novo. Aí você fica falando, entendeu? Não. Mostrar a bola. E mostrar a bola para seus... Gente, eu consigo... Gente, calma aí. Pronto. Ah, gente, eu consigo fazer uma burla aqui, ó. Gente, eu caí sem querer porque eu não consegui pular. Faz aquela bugada assim. Yeah! Faz aquela bugada assim. Multiplicador zero. Não consigo. Não consigo não, porque tu nunca fez. Mas é fácil. Gente, ó. Deixa eu mostrar pra galerinha isso, vai. Queria mostrar. Ah, tu quer saber? Gente, eu perdi aqui no meu coin. Eu queria mostrar pra galerinha. Vocês gostam dessa bola, né? Tá usada. Eu não... Muitas opções de teleporte. Mano, não! Quer saber? Eu vou perder aqui. No Mentinaldo Pereira. Gente, o que eu acho mais fácil do no coin é ficar aqui em cima. Gente, se vocês falarem que eu sou um hacker, não fala isso, porque eu já joguei isso faz tempo. E Você já pegou uma moeda, Luiz? pera, o quê? Uma moeda. Não, eu quero mostrar pra galerinha. Luiz, eu posso falar um negócio pra galerinha? Fala. No próximo vídeo. Galerinha, no próximo vídeo, se vocês quiserem, eu posso mostrar uma bulha aqui, é com essa prancha de teleporte, viu? É, o João vai fazer isso daí. Agora, bora continuar aqui. Ah, não. Eu queria fazer isso agora. Mas, Ai, meu Deus. enquanto isso, eu vou treinar. Telefone da merda. Deu merda aqui. Jogando novamente. Ah, não, mano. Peguei. Eu não. Mas eu guardei. Esse daqui eu não tava usando, não. Eu tava usando o outro. Eu não consigo desviar. Peguei a bota aqui, né?
consigo fazer todas as burlas. Você já deve estar se perguntando se quantos anos eu já tenho, mas eu já falei. 9 anos. Esse assistiu? Bora, Bill! Bora, Bill! Ai, meu Deus. Eles vão morrer juntos. Bora comer tudo, Bill! Não. Bora, Luiz! Como que? Gente, alguma hora vocês vão ter que botar o telefone quando estiver em silêncio. Sabe por quê? Vai acontecer um negócio que vocês vão gostar, sabe qual? Eu vou te mostrar. Botem agora! Bora, Bu! Sério que vai botar assim? Bora, Bu! Peguei a caixa. Tirei o chinelo dele dançar um miojo. Mas a pior coisa do louco não é os 3, é as moedas. Gente, eu não tô nem aí se eu pegar a moeda.